Na festa dos 25 anos do Rally do Batom, foram arrecadadas mais de 6 toneladas de alimentos que foram distribuídas a várias instituições carentes. Veja que bela ação social! O Rally do Batom terminou, mas o sucesso dos 25 anos do evento continua no meio das crianças e dos idosos, que receberam a doação das 6 toneladas de alimentos que foram arrecadadas com as doações das duplas que participaram da prova. A ação social do Rally do Batom é um dos resultados mais importantes desse projeto, que é considerado o rally mais charmoso da Bahia e o evento automobilístico mais participativo do estado. Para participar do Rally do Batom, a dupla faz a doação de 40 quilos de alimentos não perecíveis, que depois são distribuídos em várias instituições que trabalham ajudando crianças e idosos carentes. Uma das instituições é a creche Bel Machado, na Boca do Rio, que foi criada pelo jornalista, poeta e escritor Bel Machado e que cuida de crianças carentes da região. Bom, eu quero dizer a vocês que eu estou muito feliz pela doação feita à creche Bel Machado. E agradecer mais uma vez o Rally do Batom e que venha cada vez mais que puder, venha nos visitar. Muito obrigado, que Deus dê em dobro a todos vocês. Atuando junto a idosos carentes, o abrigo Irmã Maria Luísa, no Uruguai, também é uma instituição beneficiada com os alimentos doados pelas ralizeiras. Deus abençoe vocês, viu? Eu vou dividir para os outros, viu? Deus dê muita saúde. Obrigado mesmo, todo coração. Já o Lar Amor e Fraternidade, no bairro de Brotas, recebe há 10 anos parte das doações do Rally do Batom. O espaço acolhe famílias e idosos carentes da região. Essa crise que afeta não só o Brasil, mas o mundo, também tem afetado a nossa casa com relação às doações. A semana passada nós tivemos dificuldades para distribuirmos a nossa cesta básica. E foi com muita alegria que recebo essa doação. Muito obrigado. Esse ano também foram atendidas com a doação de alimentos a creche escola comunitária Professor Jodson, no Alto de Coutos, o grupo Anjos de Luz, na região de Estela Maris, e o grupo de crianças carentes atendidas pela Black Light, no Nordeste de Amaralina. Ano que vem tem mais e as ralizeiras esperam bater o recorde de 8 toneladas de alimentos que já foram arrecadadas pelo evento.